E olha, amigos, a região de Rio Preto, né, como eu te adiantei na sexta-feira em primeira mão, continua na fase laranja no Plano São Paulo, viu? Mas mesmo assim, prefeito Edinho Araújo decidiu, por meio de decreto, liberar o funcionamento de alguns serviços não essenciais. Eu vou conversar com a Melissa Alcântara mais uma vez, que traz os detalhes pra gente. Explica certinho o que muda, então, a partir de hoje, Mel. Olha, Casagrande, entre os serviços impactados aí pela mudança trazida por esse decreto estão os despachantes, os escritórios de contabilidade e também os escritórios de advocacia. Até a semana passada, como a gente já falou aqui várias vezes, eles podiam funcionar de quarta a sábado. E aí o que o decreto trouxe? Que eles podem agora atuar a partir da segunda-feira, mas com algumas restrições. A principal delas é com relação ao atendimento ao público, que continua de quarta a sábado. Então, eles estão liberados para já funcionar a partir da segunda-feira, mas o atendimento ao público só a partir da quarta-feira. Com relação aos supermercados, também trouxe uma mudança, viu? Antes, a gente falou aqui várias vezes, só podia uma pessoa por família nos supermercados. O acompanhante estava totalmente proibido, sem nenhuma exceção. Agora, a criança pode sim ser um acompanhante, desde que o responsável preencha ali no momento que for entrar no estabelecimento comercial um termo justificando e dando ali a explicação da presença, do motivo da presença dessa criança ali junto com ele. Ele tem que se colocar como responsável nessa situação. O serviço de entrega continua autorizado em todas as situações e também com relação à venda de bebida alcoólica refrigerada, continua a proibição. Durante os fins de semana está proibido, então, e durante a semana das 8 da noite às 6 da manhã está proibida a venda de bebida alcoólica refrigerada aqui na cidade. Esse decreto vale até o próximo dia 6 de setembro e a gente vai acompanhando dia a dia se tem ou não alguma novidade e de que forma isso vai impactando na vida das pessoas. Casagrande. Exatamente, até porque na próxima sexta-feira, dia 4, tem a reclassificação oficial, que é aquela que é feita quinzenalmente, né? Na sexta-feira passada, para quem não sabe, só é feita ali adequações quando alguma região vai dar um passo para trás, mas na próxima sexta, dia 4, aí todo mundo é reavaliado, tanto para avanço quanto para retrocesso. Existe uma expectativa grande para que a cidade avance, para que a região de Rio Preto avance para a fase amarela, assim como a região de Prudente, mas a gente só vai conseguir entender e confirmar esse cenário e confirmar essa tendência na próxima sexta-feira. Eu já continuo com o meu compromisso com você aí de casa em trazer em primeira mão essa reclassificação aqui no nosso SBT Interior. Obrigado, viu, Mel, pela participação ao vivo aqui no nosso jornal.